Será que eu consigo filmar aqui na frente? Espero que sim. Olha ali. Consigo passar aqui, né? Eita. Aí. Aqui era a frente. A porta que a gente tentou abrir não deu certo. A janela do quarto. Tudo abandonado. Tudo de um jeito bem diferente, hein? De um jeito bem diferente das outras casas.